nossa comida bolada, que hoje a gente vai pro lugar bolado lá do bolado. Agora vai ser bolado. Opa, ele tá bravo comigo, Vilena. Sim, você bateu em mim. Ele tá bravo. Ele fica... Ele me protetou. Né, Cotô? Sabe o que eu penso disso? Tá, a gente precisa começar o vídeo antes. É aqui, ó. Deixa eu ver. Realmente, isso é muito... Muito útil. Muito útil. Isso aqui parece um olho. Olha só. Vai. Ele tem que então, então começa o vídeo agora, que o Cotô tá bravo com o Fente. Não! Com mais vídeo pra vocês, e bem galera, no vídeo de hoje, mais um vídeo aqui da série da Ilha do Zumbi, com o Fênix. Oi Fênix. E aí, Vilela, beleza? Ele tava no buraco aqui, olha lá no fundo, ó. Não, que eu no fundo aqui, eu tô esperando aqui, cara. Ele tá aqui no fundo, ó, tô vendo ele. Bedrock, cheguei na Bedrock. Chegou na Bedrock, too hard. Ô Fênix, hoje a gente vai lá pegar a cabeça do zumbi e falar que a cabeça do zumbi tá no lugar onde tava o bicho da cabeça preta. É, eles falaram que tava lá, né? Sim. E a gente vai lá. E o Cotoco não vai de novo. Não vai, porque senão ele vai bater em mim. Sim. É o feio. Não! Gente, que eu sou bonzinho, senão eu deixava ele te matar. E arrancar sua perna, tá, seu pé, seu joelho, seu Jesus, seu cabelo e tudo. Ele ia matar, sim. Sim, ia. Ia matar você e toda a família de Fênix que existem no mundo, e filhos e tudo mais. Todos os pássaros, porque ele não gosta de passarinho. Tá bom, então vamos lá, Vilhã. Para de bater nele, tadinho. Ó, eu vou... Todo mundo que ama o Cotoco xinga o Fênix. Não faz isso. Não faz isso, isso. Não faz isso. Para, Fênix, você vai matar... Cotoco virou uma bolinha verde. Vem, Cotoco, me siga. Vem comigo. Eu vou comer o Cotoco. Ah, roubou! Você roubou o Cotoco de mim! Tá. É muito padrão. O Cotoco spawn em ovo. Fênix não exige um Cotoco novo. O Cotoco... Olha, Vilena, o Cotoco spawn em ovo, eu não. Eu preciso pegar ele de volta. Sinto muito, não ligo pra regras. Game Mod 1, aqui tá ele. Falou. Ai, ai. Fica aí, não volta. Eu vou colocar ele de volta na casa e você não provoca ele mais. Aqui, ele tá aqui. Vou colocar, vou dar osso. Isso. Para, Fênix. Tá quase acertando, calma. Calma. Pronto, sai. Ah. Pronto, agora vamos pra lá. Você falou, fica aí, aí eu fiquei. Eu tentei provocar ele. Pronto. Eu vou deixar ele na porta lá. O Cotoco tá de volta, não fiquem bravos com o Fênix, que ele é bonzinho. Eu sou bonzinho. Eu só queria a diversão. Sim, eu queria só a diversão. E eu vou matar a vaca. Vamos lá pra montanha. Fênix, você tá ligado que meu arco é melhor que o seu, né? Hã? Você tá ligado que meu arco é melhor que o seu, né? Eu tô. Você tá ligado que a gente foi no primeiro episódio naquela montanha? Sim. E a gente se ferrou muito. Espero que agora a gente se dê bem. Eu acho que a gente já tá meio salvo, porque Jesus protege a gente. Ah, pequena, volta aqui. Você tá sem peitoral e sem calça. É? É. Mas não tem problema. Não, você vai se ferrar, cara. Por quê? Não sei, mas você tá... Nossa, sem peitoral. Nossa, você viu o barulho que fez? Fez plim! Não, você é tá que morrendo? Agora ele faz. Ó, nessa atualização, quando você acerta um bicho com a flecha, aliás, uma pessoa, um player, ele faz um blim, como se você tivesse acertado. Ó, atira de novo. Atira de novo. Ah! Jogou você longe, hein? De leve. Vamos lá, subir na montanha, montanhosa. Fênix é muito atualizado, porque ele sabe todas as atualizações que acontecem. Quem não conhece o Fênix, mora na caverna em Uganda, em Jesus pelado na floresta da África. Em Jesus pelado. Sim. Eu gosto de Jesus, eu gosto dele pelado. Não pensei mal. Credo. Eu pensei mal. Ó, Ocelote! Ocelote, mata ele! Quase, tomou flechada na cabeça. Tem que subir a montanha. Já sobe a montanha bolada, porque nós é bolado também. Caramba, cara, é difícil fazer esse parkour aqui. Esse aqui tá um pouquinho complicado. Ai! Aqui, ó, faz assim, ó. Ó o parkour. Mano, tá dando certo, eu recomendo fazer isso aqui. Falou, Vilhena!
Ei, como é que faz isso aqui? Não sou bom no parkour. Helena, você esqueceu que eu tenho a minha série com Fodones? Feiocur? Feiocur. Parkour. Mas é feio. Não, não. Não gosto de coisa feia. Era feio no começo, agora já não é mais feio. Agora é Procur. É Procur. Procur. Ou não. Opa, eu vim pelo caminho errado. Aqui. Pronto. A gente tinha coisa aqui no baú que a gente tinha guardado, não tinha? Olha, tem uma espada de ouro. Ah, minha espada de ouro. Sua espada de ouro. Olha só o que eu tenho aqui. Eu tenho várias coisas encantadas, eu não uso. Isso, bota tudo. Ó, Vilena. Bota. Olha pra mim, Vilena. Tô olhando. Ó. Ah! Ah, bolado você. Eu vou descer. Não desce, tem. Ah! Meu Deus do céu. Meu grito, é mais apavorador. Falou? Sim. E meu cachorro tá latindo. Vamos continuar aqui. Too Hard passa pelos lugares que a gente já enfrentou o perigo e o mal e o caos. Ixi. Onde que passa por aqui mesmo? Ah, por aqui, lembrei. Pode ver o que ele quer falar. Ó, calma. Já vi, aí, já. E o Tivinarros do Doitini. É... Beleza. Vai acertar lá. Boa, até... Ó, pera aí, o que ele falou. Que patética criatura ousa entrar, passar pela minha dungeon. Sim. A patética sou eu. Vem, zumbi, vem, zumbi. Falou, moleque. Toma na cabeça que eu sou bolado. E a gente não tinha pulado nesse buraco aqui, né, Fênix? A gente não, a gente... Tá na hora de entrar no buraco. Pulei, falou! Falou, tô atrás de você! Caraca, olha que é isso, Bedrock. Que isso? Too Hard Bedrock aqui. E agora a gente precisa de tocha. A gente tem tocha? Cara, só tem uma tocha. A única tocha que eu tinha era essa. Já era, cara. Então a gente vai ter que ir na raça de Jesus. A gente tem aquela poção de Vênus escuro? Eu tenho. Night Vision. Tomei! Eu tenho... Tomei que eu sou bolado. Você não tá ligado. Isso, continua. Tenho Night Vision também. Pera aí, o que a gente faz aqui? Calma, ó. Aqui, ó. Nossa! Olha isso, Vilena! O quê? Ele tá com armadura. Ele tá sendo... Tá querendo ser bolado igual nós! Só que ele não é. Mas não é. Vambora, o Fênix quebrando aqui a teia de aranha. Esses itens 3D ficaram muito da hora, sério mesmo. Ficaram. Sabia que isso daqui era de um mod? Sim, eu lembro. Eu... Meu Deus do céu! O Fênix vai andando, eu só vou olhando só. Cuidado aqui, que tem umas trap aqui, ó. Você cai no fim do mundo. Be careful. Ai! Ai, eu desço, aranha! Ai, lá da hora, labirinto, Fênix. Ajudou muito esse senhor no labirinto, viu? Ai, tem zumbi aqui. Eu gosto do labirinto. Aqui, beleza, pronto. Matando zumbi, bolado. Opa, outro zumbi aqui. Vou matar ele, bolado, aqui. Pronto, matei mais um. Que isso? Tô muito bolado. Too Hard. Vilena, eu acho que eu vou morrer. Ah, você vai morrer? Não vou. Quase que essas aranhas me mataram. Eu tampei aqui atrás a entrada das aranhas pra elas não me matarem. Tá. Pelo menos agora a gente sabe onde é a saída. Ou não. Ou não, né? Tá, tô andando pelo labirinto aqui, tô tentando procurar alguma coisa. Achei a porta! Achei. Só que tem que abrir, né? Só que precisa de uma chave. Eu vou ficar aqui e você procura a chave. Betinha, da chavinha, eu vou acelerar o vídeo agora porque o Fênix vai demorar pra achar um dia. Um dia, ele acha a chave, porque ele não é bolado. Já sabe, Fênix. Tô procurando, tem muitos zumbis aqui no caminho. Oi, tudo bom? Você não pegou a chave ainda? Não achei ainda. Calma, tô procurando. Eu tenho uma pedra, só que eu não tenho madeira. Enterro? Isso aqui tá mais lindo, vai ficar tacando flecha pro alto. O vídeo tá acelerado, porque o Fênix tá muito lerdo. Baixa a chave de Jesus. Pode dar chave, que não tá nesse mapa, mas vou te ajudar a procurar. Quero ver, duvido. Duvida. Eu vou te ajudar a procurar, porque eu sou bolado. Achei. Então eu preciso achar a entrada de novo na caverna, não é aqui? Vem cá. Na cabeça, falou, moleque. Não é que é OP. Vem, Fênix, espera aqui na entrada. Tô chegando aí. Falou, moleque, morreu. Ai! Ah, não! Esconde. Peraí. Ah, tem poção de resistência a fogo aqui, Vilena. Pega ali no baú, poção pera de resistência a fogo. Peraí, vou matar eles primeiro. Poção de resistência a fogo, Vilena. Eu sou bolado. Eu tenho resistência a Jesus. Cadê? Que baú? Aí, ali atrás. Ai, Vilena! Desculpa. Queria ser Jesus. Você já jogou em mim? Ah, joguei? Já. Então é nóis. A gente precisa passar, tem umas madeiras aqui. Eu vou colocar essas madeiras pra gente passar. Vai, eu vou dando cover aqui. Ai, tô queimando. Ai, você não pegou a poção de resistência? Peguei, mas é pouco tempo. Vai, bota aqui. Vou colocar. Mano, a gente morreu, eu vou xingar muito.
vamos, Vilena, bota as poções aí. Bota as tábuas. Mas passa logo esse bagulho aqui que não tô com pique de ficar morrendo, não. Beleza, pronto. Passei. Passamos, que nós é hard. Ai, tem zumbi aqui. Zumbi não, esqueleto. Ai, Fênix. Eu não acertei você. Não? Place the head. Ah, a gente tem que botar a cabeça e agora summonar o Wither. Mano, isso aqui é muito... Coloca ele, sai correndo e entra naquela casinha lá na frente. Mandar a gente correr. Vai. Creeper. Ai. Abre. Entramos. Fecha. Ai, Fênix, me dá alguma coisa. Pega tudo que tem aí. Ai, não tenho tudo. Pera aí, eu vou pegar top peitoral, top peitoral. Obrigado. Eu já tenho a bota, top. Pega a bota. Tá, me dá a bota. Eu preciso de uma calça. Calça não tenho. O capacete, você tá com... Dá o capacete pra mim. O capacete meu não é de diamante. Ah, o meu é. O seu é de diamante. É. Beleza, agora nós temos que ir pra luta, Fênix. Calma aí, deixa eu guardar as coisas aqui. O bicho tá revoltado, você não tá ligado. Eu tô ouvindo ele. Eu vou abaixar até o volume aqui, que o bicho tá revoltado, não é aqui. É aqui o som de... Pronto. O que aconteceu? Eu vou botar agora Night Vision, Speed, vou botar tudo agora aqui, ó. Night Beleza. Vision, Resistência a Fogo. Beleza. Speed. Vambora. Speed também. Vambora. Vai. Vou matar esse cara aí. Vem, que você me fechou, da hora você, viu? Não fui eu, foi o Creeper. Quebra essa coisa aí, Vilena. Não dá pra quebrar, tô no modo bolado lá, que não quebra as coisas, tem que quebrar. Não dá pra quebrar. Pega a picareta. Não tenho. Vilena, você não tem picareta? Tenho. Pera. Caramba, eu vou morrer. Não vai não. Vou, eu tô quase morrendo. Cadê ele? Vem cá, irmão. Vem ser bolado comigo. Ai! Ele é bolado, viu? Um pouquinho só. Vem cá. Vem ser bolado. Morri. Ai, não sei quanto de vida eu tô. Ai, eu vou morrer. Ai, morri. Ele é muito forte, Vilena. O Wither é muito forte. Eu acho isso um bolado. Acho que a gente não devia ter matado ele. A gente devia ter feito isso aqui, ó. Fugido. Vem comigo, a gente tem que ir lá. Tem que voltar lá. E... ser Jesus. Acho que a gente devia ter explodido o negócio antes. Não dá pra matar esse boss aqui. Ele é muito forte, muito overpowered. Ele é muito OP, ele dá muito dano. O cara que fez ele queria fazer só pra matar. Só porque o Ender Dragon é fácil de matar, ele tem que ser bolado. Exatamente. Não tem que ser bolado assim. Calma, a gente precisa saber onde é que ele tá. Vamos seguir por aqui. Eu vou cortar o vídeo e quando a gente chegar lá eu já venho, rapidinho. Exatamente. Beleza, galera, voltamos aqui, já recuperando a maioria dos itens. Pelo menos eu espero que seja a maioria. O boss é muito forte, nós não vai matar, nós vai explodir isso aqui. Vamos. Liguei já. Fica aqui no cantinho. Agora ferrou, Vilena, agora a gente vai morrer aqui. Eu não morri. Eu morri. Ai, eu tô correndo agora, tipo Jesus. Que tem aí, Vilena? Tem nada. Tem um creeper caindo e quase me matando, eu tô morrendo. Tô aqui, Vilena! Ah, eu morri! Eu vou dar TP em você. Barra TP, Vilena, Fênix. Pronto, tô aqui também. Saudades, Night Vision. Tem que matar aquele creeper. Mata lá. Pronto, ele quase me matou. Eu quase matei ele. Você pegou a cabeça de zumbi aí? Não. Eu não tô com a cabeça de zumbi, Vilena. Tá no baú aqui dentro ainda? Não, não tá. Eu tava comigo a cabeça. Ah. É que aquela hora que a gente morreu, a gente precisa da cabeça de zumbi. É, a única coisa que a gente precisava. Calma, daqui. Galera. Fênix, vamos matar esse bicho aqui e vamos procurar aqui dentro. Mas eu vou fazer isso em off. Vamos matar esse bicho aqui, né? Mais fácil. É, vamos ver se a gente... Vamos matar esse bicho no criativo, nem isso. Porque não dá não. Vou matar ele e já volto aí, galera. Beleza, galera. Voltamos aqui. Eu tô morrendo aqui pro Inter, porque nós é bolado. A gente procurou a cabeça de zumbi, não achou. E depois o Fênix descobriu que ele deixou no baú. É, tá aqui na minha mão agora. Olha ele aqui é pra mim, Vilena. Subindo tava aqui, naquele ó. Baú ali, ó. Olha baú pra ali, trás, ó, Vilena. Ah, eu tô morrendo pro Inter. Olha, tá na minha mão aqui, ó. Eu tô morrendo pro veneno do Inter. Eu tô morrendo. Ó. Acabou. Inter, Internacional? É. Olha aqui na minha mão. Que isso? Tu, muito cabeceiro. Vamos que vamos, botar essa cabeça, terminar esse mapa. Somos muito terminador. Mapa.
Galera, esse Winter, sério mesmo. Não tem como matar esse bicho. As definições de vírus foram atualizadas. Isso foi as definições do meu computador de vírus serem atualizadas. Legal. Espero que eles tenham escutado isso. Eu também acho. Isso foi legal. Nunca aconteceu isso no vídeo meu. Foi interessante. Quem usa Avast é noob. Sim. Eu uso vários antivírus porque eu tenho que ser muito seguro. Eu uso mais de 20. Ô, louco. Eu uso Jesus vírus e só esse, tá? Eu uso Pai de Deus vírus. Ah. Esse aí é o melhor. Cadê você, Fênix? Tô indo pra casa. A cabeça. Ah, você tá indo colocar a cabeça? Tô esperando aqui só você pra começar a colocar essa cabeça. Você foi um tico rápido, né? De leve. Eu sou rápido, William. Eu devia ter filmado a gente matando o boss. Sacomé, né? A gente morreu e voltou, então a gente resolveu matar no criativo. Porque nós é bolado. Não tá... Na verdade, a gente tentou matar, aí não deu e a gente matou. Cadê você, Fênix? Eu tô aqui. Ai. Eu tô sem armadura, seu idiota. Da hora. Vem! Fênix ganhou, galera. Barra. É isso aí. TP, Virena. Eu vou botar a cabeça aqui sem ninguém ver. Sem ninguém ver, eu vou botar a cabeça aqui. Vai colocar a cabeça? Coloquei. Colocou. Agora sim. Barra Jesus. Acabou. Acho que era só isso. Já pegamos toda a cabeça. E agora, o que a gente faz? Então, é isso, galera. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não deu pra filmar matando o Interboss, porque não tem como matar ele. Se alguém conseguir matar ele, se é Jesus, porque ele é muito forte. Sim. Você precisa de bastante poção e armadura, todo diamante, tudo upgradeado, tudo bem bom. Talvez esse mapa seja, acho que pro single player, sei lá, porque teria uma armadura lá, só teria uma. Aí talvez se a pessoa tivesse com aquela armadura completa, ele... Sim. Poderia tentar matar. Mas então é isso. Muito obrigado por quem assistiu o vídeo até aqui. Isso. E a série, acompanha a série e tudo mais. Mais pra frente vai ter novas séries com Fênix, com outras pessoas também. Quem é Fênix? Não sei também. É um cara babaca aí. Ah, então beleza. Então, é ele. Saquei. E é isso. Eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, peço que vocês cliquem no gostei e adicionem esse vídeo aos seus favoritos, que isso vai ajudar muito na divulgação do canal. Eu tô andando aqui no criativo pelo mapa pra gente dar uma olhada aqui. Teve coisas que a gente não explorou, Fênix, mas a gente foi mais pro objetivo do mapa, que era pegar as 5 cabeças e destruir os bosses e tudo mais. Aqui tem um negócio de cogumelo, que eu tinha ouvido falar que tinha, né? Ah, é, tem um negócio de cogumelo numa caverna aí. Sim, é que eu tô aqui. E é isso. A gente não subiu na árvore bolada também, que tem um bagulho lá em cima que falava que tinha e tudo mais. Mas tudo bem, a série foi interessante. A galera perguntou se eu tava usando too many itens no último vídeo. Na verdade não, era porque era o mesmo save que eu usava do Virena Mostra Mods. E como era 1.4.5, eu já usava no mesmo save. Lá tinha salvo o Reis Minimap e tudo mais, então eu aproveitava o save. Mas a gente não usou, não cheatou. Porque se a gente tivesse cheatado, a gente teria Full Diamante e Jesus com a gente. É, foi, e a gente teria ganhado o Winter se a gente tivesse cheatado. Se a gente tivesse cheatado, a gente teria matado o Winter num hit kill. Sim. Só que não, a gente não é bolado. Não é tão bolado. Não é. Então é isso, muito obrigado. Peraí, Virena. O quê? Dá TP até mim. Barra TP, Virena, Fênix. Isso, bom, tô aqui. Então é isso, muito obrigado. O Fênix vai explodir o mundo inteiro porque ele é bolado. Começou a explodir a explosão toda. E tá indo aqui, caminhando as TNT. E vamos seguindo aqui o fluxo da TNT bolada. Vamos descendo aqui, ela tá descendo, explodindo. Parou! O quê? Parou de explodir a TNT. Não parou, não. Parou sim. Não parou, não. Tô seguindo ela. Explodindo ainda? Sim. Tô seguindo a trilha de TNT. Ah, tá. Então tá beleza. Então tá beleza. Agora parou. Dá TP em mim e acende essas aqui. E é isso, galera. Muito obrigado, não vou enrolar mais muito não. Esse aqui foi o último vídeo da série do Zombie Island. Se você não acompanhou os outros episódios, eu ia falar pra você não assistir, mas eu falei isso no final, então... Então resultou muita coisa, né? Então se você não assistiu os outros episódios, você já sabe o que vai acontecer no final. E assiste o resto pra você saber o que aconteceu no começo e a nossa aventura, que foi too hard, too bad. Foi uma aventura muito épica que a gente viveu e é isso. Então, mais uma vez, nova série. É isso. Muito obrigado. Eu tô seguindo o fluxo da TNT. O Steve caiu o server. Tchau. Então é isso.
Muito obrigado, eu entrei aqui no meu mundo só pra dar tchau. Esse mundo aqui é o mundo, não é meu. Tem que entrar nesse aqui. Esse aqui é o mundo. Olha só. Muito obrigado. Eu que tô me despedindo. O Fênix que tá no fundo. É isso. Muito obrigado. Até a próxima. Fui, galera. Tchau. Tchau, Fênix. Ah, tchau. Tchau. Tchau, Cotoco. Tchau, mundo. Tchau, Zumbi Island. Tchau, Zumbi. E mais pra frente, nova série. Falou, tchau, obrigado. Até a próxima. Fui. Tchau.